Boa noite a todas e todos que estão conosco. Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos. Meu nome é Gabriel, eu sou o coordenador de expansão do Instituto Capitalismo Consciente Brasil e trabalho ao lado das nossas 11 filiais, para que elas sigam se fortalecendo e se desenvolvendo. Eu vou pedir licença para me audiodescrever. Eu sou um homem branco, de 36 anos, sou branco de pele morena. Tenho cabelos pretos, barba e bigode pretos também, uma sobrancelha grossa, preta, cabelo curto. Ao meu fundo, uma parede branca e hoje eu estou vestindo uma camiseta preta e um relógio laranja. É um prazer ter vocês aqui conosco, mais um evento, hoje realizado pela filial regional de Sorocaba e região. E nós teremos o privilégio de ser conduzidos pela nossa anfitriã, Tatiane Paixão, que ela é nossa liderança regional para esta filial. E agradeço ao João, já de antemão, por ter aceito o nosso convite. Então, nesse momento, eu passo a palavra para a nossa anfitriã. E se vocês tiverem perguntas, por favor, coloquem no chat. E no momento oportuno, a Tati e o João vão chamar vocês para discutir esses pontos. Tá bom? Muito obrigado. Tati, o microfone é seu. Obrigada pelas boas-vindas, Gabriel. É sempre um prazer estar nesse tipo de troca, um ambiente muito saudável de aprendizado e construto coletivo. Para fins de acessibilidade, eu sou uma mulher branca, cabelos loiros, tenho sardas no rosto, olhos castanhos. Uso um casaco preto, ao meu fundo uma parede branca, uma prateleira com enfeites e um quadro escrito Enjoy the Journey. Eu assumi recentemente a liderança da filial regional para Sorocaba e mais 26 cidades aqui da região e sou relações públicas dedicada à reputação sustentável. É um presente a gente ter hoje o João Paulo Figueira. Ele é gerente de desenvolvimento sustentável na Special Dog Company, uma empresa renomada, bastante conhecida por todos nós, não só pelo que a gente consegue abraçar, absorver e experienciar no nosso dia a dia com seus produtos e serviços. Mas essa empresa tem muito a compartilhar com a gente no sentido de boas práticas, indo para além daquilo que muitas vezes é perceptível. E hoje a gente traz uma temática que é bastante crítica para todos nós que estamos aí a caminho dessa nova era, que não deixe ninguém para trás, de uma economia que seja mais equânime, regenerativa, inclusiva. E nós acreditamos que o João, aqui enquanto representante dessa companhia tão linda em todos os sentidos, e a gente vai expandir essa abordagem, para nos explicar como é que a gente conecta alguns pontos quando a gente fala de humanização, performance, aqui no sentido de iniciativas, indicadores, metas e a prosperidade de pessoas e dos negócios. Muitas vezes a gente acha que essa conta não fecha, mas sim é possível e é por isso que o João está aqui com a gente. Então, João, antes da gente começar com essas questões tão curiosas e tão necessárias para todos nós, vou pedir, por favor, que você se apresente e depois a gente volta aqui provocando algumas reflexões. Obrigada. Obrigado, Tati. Obrigado, Gabriel, pela gentil recepção. Um enorme prazer, uma satisfação estar aqui com vocês hoje, dividindo, compartilhando um pouquinho do que aprendemos ao longo dessa jornada e um pouquinho exatamente na prática, o que a gente tem feito, de que forma a gente tem conduzido os negócios aqui na Special Dog. Então, uma satisfação enorme estar aqui com vocês. Também vou fazer minha audiodescrição. Eu sou um homem branco, também de pele morena, cabelos curtos, sem barba, visto hoje uma camisa, imagino que seja cinza ou algo parecido com isso. E ao fundo eu tenho um quadro com um cachorrinho e um gatinho. Eles são a Lessie e o Tião.
Então, é uma satisfação estar aqui com vocês hoje, compartilhando um pouquinho da nossa trajetória. Obrigado, Tati. Obrigada mais uma vez, João. Então, vamos começar aqui com a nossa primeira reflexão. E direto ao ponto, sabe, João? Porque muito vem se falando sobre humanização nas empresas. Muito vem se falando sobre legados humanizados no que tange à reputação das empresas. Muito vem se falando sobre todos os quesitos que compõem o processo de humanização. Especialmente no período da pandemia, essas foram temáticas que se tornaram hot topics nas discussões públicas, especialmente nos espaços de redes sociais e na mídia, ganham relevância nas agendas das empresas e aí impulsionadas por toda uma temática no conceito ESG. E de fato, a gente vê realmente, né, que o relatório da Humanizadas nos traz as possibilidades de ganhos quando as empresas se dedicam de uma forma genuína, transparente, a agir em prol da transformação. No entanto, a gente tem alguns pontos aqui que são um pouco disparates, né? O relatório Humanizadas, ele trata de investigar com mais de 85 mil stakeholders no Brasil e mais de 200 organizações de 200 portes, de diferentes portes, como acontecem na prática esses diferentes quesitos em termos de números. E alguns desses quesitos aqui em destaque, quando a gente fala que você ser uma empresa humanizada pode te elevar a reputação, então 44% dessas 44% dessas empresas avaliadas possuem melhor reputação de marca, melhor satisfação dos clientes, melhor índice de bem-estar, melhor índice de satisfação com diversidade e capacidade de inovação. E como consequência, o resultado financeiro dessas empresas pode ser até 4,5 vezes superior no médio e longo prazo. No entanto, ainda que a gente tenha esses números comprovados num relatório disponível publicamente, é bem recente a divulgação do relatório Humanizadas 2022, e publicamente quero parabenizar a Special Dog por ter sido uma companhia de destaque no quesito orientação para stakeholders, acho que você pode compartilhar um pouquinho disso com a gente. E principalmente quando a gente olha para o quesito diversidade, que também é uma outra temática super quente nas discussões públicas, a gente vê na contramão notícias frescas. Trago aqui dois pontos, um da CNN: diversidade e inclusão perdem forças nas prioridades das empresas, de acordo com o relatório de tendências de gestão de pessoas 2022, feito pela Great Place to Work. Uma outra informação, um destaque da InfraFM, agora de abril desse ano: 60% dos RHs não têm programas de diversidade e inclusão. Assim como outras grandes manchetes vêm chamando a nossa atenção. Então, soa um pouco contraditório a gente ver um relatório que efetivamente mostra todas as possibilidades de prosperidade quando se trata dessas questões do cuidado com as pessoas, da elevação da dignidade dessas pessoas ao mesmo tempo em que se faz negócios. E, do outro lado, um dos quesitos da humanização, que é a inclusão da diversidade, ela acaba tendo uma visibilidade no sentido de que ela vem perdendo força, né? Especialmente aí nesses últimos meses. E aí, João, sem me alongar muito, eu queria que você explicasse para a gente o que realmente faz
com que essa sensação de discurso seja dissonante e como a gente pode dar o primeiro passo para entender que, sim, é possível fazer acontecer, né? Ou o que pode gerar a sensação de dissonância e onde realmente a prática acontece? Eu não sei se eu fui clara aqui na minha pergunta. Acredito que sim. Tati, eu acredito muito, eu vi essa pesquisa, eu tive acesso a essas informações, eu acredito muito que é um pouco de reflexo também desse momento de pandemia que nós vivemos há 2 anos, né? Onde grande parte das empresas, se não todas, tiveram que colocar um olhar muito intenso na sobrevivência. Eu falo de sobrevivência dos negócios, né? E aquela máxima de que empresa no vermelho não é verde, não consegue ser verde, é muito verdadeira, né? Então, eu entendo que em algum momento, durante esses últimos 2 anos, é bem provável que alguma intensidade tenha se perdido no caminho, exatamente para olhar para aquele colaborador que está ali na empresa, que está num momento difícil, cuidar da saúde mental desse colaborador, cuidar de tudo que envolve a manutenção desse colaborador no ambiente de trabalho, o apoio que é importante ser dado a toda a família, à comunidade, né? Nós aqui, por exemplo, estamos numa comunidade pequena, nós estamos em Santa Cruz do Rio Pardo, um município de 50 mil habitantes, então a empresa por si só tem uma relevância grande dentro dessa comunidade. Então, eu imagino muito que esse pequeno retrocesso nas pesquisas seja muito em detrimento desse momento pandêmico, de todo o desafio que se impôs às empresas durante esse período. Continuo acreditando muito, e não é um otimismo cego, ele de fato, eu acho que ele está bem pautado, é uma crença de que, de fato, estamos avançando nessa importante pauta de diversidade e inclusão, de equidade. E a Special Dog, no dia a dia, isso para a gente é algo relativamente novo, é algo que a gente vem nos bastidores estudando há 4, 5 anos, e com ações efetivas há 2, 3 anos, então é algo bastante recente. E a gente tem um pouco para compartilhar, principalmente na frente de gênero, né? Pelo porte da empresa, por ser uma empresa familiar, a gente traçou um planejamento para desenvolver diversidade e promover a inclusão de fato dentro da empresa, e a gente colocou alguns degraus que precisavam ser cumpridos, né, para que a gente não tivesse nenhum retrocesso ao longo dessa jornada. E gênero foi o primeiro recorte de diversidade, né, de grupo minorizado, que a gente escolheu para trabalhar, para colocar intensidade. Em paralelo, todo um trabalho com a temática de respeito vem sendo desenvolvido. Isso há bastante tempo também, há anos, e eu vejo um avanço bastante relevante, bastante significativo na abertura, nos espaços que a gente tem conquistado, porque, afinal de contas, nenhum tipo de preconceito ele é aceito, nada que possa manchar ou trazer qualquer prejuízo a direitos humanos, né? Pode ser negociado, mas cada pessoa tem a sua história, a sua experiência de vida, e a gente entende, até a gente falava um pouco disso, né? Algo parecido com isso no início, tem o seu tempo, tem o seu momento, a sua curva de maturidade, o acesso às informações, e a gente entende que a gente vem avançando nessa questão do respeito e construindo um ambiente cada vez mais apropriado para receber todo e qualquer tipo de diversidade, para que a nossa empresa seja cada vez mais representativa do nosso país, da nossa comunidade, de uma forma geral. Então, eu acho que é um pouquinho disso também, é isso que eu acredito, mas eu vejo avanços muito bacanas, não só aqui na nossa vivência muito pessoal, muito particular, mas no cenário geral eu vejo avanços sim, e eu acho que é motivo para celebrar. Fantástico, obrigada por esse compartilhamento, João. E tem um ponto que você tocou, que é a questão do cuidado para que não houvesse retrocesso num período de crise. Acho que isso é uma característica de empresas que já estão num momento de expansão da sua consciência corporativa a partir das pessoas. E quando a gente fala de empresas humanizadas, eu trouxe aqui alguns quesitos que são os destaques da pesquisa humanizadas, mas é importante que a gente entenda que, de acordo com os autores
de livros do capitalismo consciente, especialmente os autores desse livro aqui, Empresas Humanizadas, não sei se todos aqui conhecem, Pessoas, Propósito e Performance, o que se entende é que são empresas que são, buscam a coerência entre as suas falas, as suas ações, que elas buscam um olhar e uma ação de compartilhamento de valores que sejam reais para todos os seus stakeholders, e elas preconizam um conceito do ganha-ganha-ganha. Então, nessas relações, nenhum dos stakeholders pode ganhar enquanto o outro perde. Então, isso trata de um conceito mais amplo do que seria a humanização, e, obviamente, dentro dele, todos os outros quesitos. O ponto da saúde mental que você trouxe, João, inclusive, ele vem se sobressaindo a questão de contratação, deixa eu reformular a minha questão. A questão da saúde mental, ela passa a assumir o primeiro posto quando a gente pensa em priorização de políticas para contratação de pessoas de diferentes grupos minoritários, e os investimentos passam a ser alocados, nesse momento, mais à questão da saúde mental. Acho que esse é um ponto importante que você trouxe. Na verdade, se a gente para pensar de uma forma mais ampla, são temas e quesitos que se interrelacionam, principalmente quando a gente pensa na inclusão da diversidade. E assim, estudos já comprovam que empresas diversas, equipes diversas e grupos que realmente fazem bom uso dessa experiência podem ser mais produtivos, são capazes de gerar com mais rapidez e de forma muitas vezes mais simplificada soluções de impacto. E eu acho que é aí que a gente chega na questão de começo da harmonização, da humanização com performance. Porque como a gente abriu a nossa conversa, toda empresa precisa sobreviver. E se a gente volta para os princípios do capitalismo consciente, a gente trata justamente disso. A gente continua acreditando que o capitalismo de livre iniciativa é uma das maiores invenções da humanidade, desde que ele possa seguir elevando e dignificando as pessoas. Ou seja, a prosperidade deve ser para todos. Você consegue trazer alguns exemplos e de que forma vocês conseguiram buscar esse equilíbrio entre toda a temática, o conceito e a teoria da humanização e casar, né, conseguir esse alinhamento com indicadores, metas, performance, e de uma forma tão positiva que vocês alcançassem esse ano o destaque na pesquisa Humanizadas. E para todas as pessoas aqui, essa pesquisa ela é pública e ela trata das melhores empresas para o mundo. E é uma pesquisa, nesse momento aqui, a gente está falando de uma abordagem Brasil. Ela acontece em diferentes lugares do mundo, e essa pesquisa na qual a Special Dog foi mencionada é a edição 2022 aqui do Brasil. Você nos ajuda nesse ponto, João? Com certeza. Eu acho que eu posso dizer com muita segurança que eu sou um grande privilegiado dentro da Special Dog por liderar e conduzir um trabalho de sustentabilidade, de liderança consciente, da prática de um capitalismo mais consciente. Eu sou um grande privilegiado, e eu já digo por quê. Se eu comentar com vocês, eu sou gestor da área de desenvolvimento sustentável, mas se eu trouxer aqui uma fala, uma narrativa de que sustentabilidade está no DNA da Special Dog, não seria verdade, tá? Eu estaria mentindo com certeza. Porque, na verdade, há quatro, um pouquinho mais, há cinco, seis anos atrás, foi que a gente foi descobrir, de fato, o que era sustentabilidade, como isso se aplicava aos negócios da empresa. Então, a gente vem passando, nesses últimos seis anos, por uma transformação cultural, trazendo sustentabilidade como um valor para o negócio e para toda a nossa cadeia de valor, de uma forma geral, para todos os stakeholders, né? A partir do momento que a gente for reconhecido como uma empresa que pratica sustentabilidade por esses vários stakeholders, aí sim
sustentabilidade terá se transformado num valor verdadeiro, né, reconhecido aqui da Special Dog. Estamos nessa jornada. Mas se eu não posso falar que sustentabilidade está no DNA da empresa, eu posso falar que relações humanizadas está no DNA da empresa, da Special Dog. Por quê? Desde a fundação da empresa, em 2001, tanto o Eric quanto o Mário, somos uma empresa familiar, então os dois irmãos que fundaram a empresa, eles sempre tiveram muito claro o dividir para somar. É uma forma muito fácil de falar, que eles estavam a todo momento olhando para todos aqueles públicos, aqueles atores, aqueles stakeholders que de uma forma ou de outra impactam ou eram impactados pelo negócio. Essa era a proposta, dividir para somar. Uhum. E é muito bacana revisitar lá em 2001 uma visão tão moderna de negócio, né? E que ao longo dos anos foi ganhando corpo, foi ganhando intensidade, a partir do momento que a empresa foi se colocando aberta a sempre aprender, né? Aquela questão da empresa, da organização que aprende, que se mantém a todo momento num processo de aprendizagem. Então, a empresa foi evoluindo com essas práticas, até que em algum momento, né, a gente descobriu que aquilo que a gente estava praticando tinha muito a ver, estava em sinergia com o que se chamava, e se chama, de capitalismo consciente. Né? Inclusive, foi numa palestra que o Eric participou, que o Raj esteve no Brasil, acho que foi na HSM em 2013, 12, 14, algo mais ou menos por aí. E ele ouviu o termo pela primeira vez e na descrição sobre o que significava capitalismo consciente, ele falou, puxa vida, mas parece que a gente faz muito algo muito parecido com isso, né? E aí que a gente começou a internalizar esse termo, né? Até que agora em 2022 a gente oficialmente passou a fazer parte do movimento, né? E ao longo desses anos, essa construção ela se deu num primeiro momento com os colaboradores, né? Então, a diretoria, a todo momento, olhava para o colaborador como o principal parceiro num processo de desenvolvimento mútuo, né? E não à toa, desde 2014, a empresa é uma empresa GPTW, né? Inclusive, em 2019, nós estivemos no topo do ranking das melhores empresas para se trabalhar na América Latina. Então, mostra que existem grandes e boas práticas acontecendo dentro da Special Dog. E ao longo de todo esse período, a gente foi ganhando maturidade, explorando cada vez mais essa relação saudável com o colaborador. E em 2018, já com tudo isso muito bem estabelecido e vivendo isso de uma forma muito intensa na relação com o colaborador, nós entendemos que era hora de começar a compartilhar essas boas práticas e esse bom relacionamento com os demais stakeholders, né? Então, gradativamente, isso foi acontecendo a partir de 2018, né? Dentro de uma jornada que foi planejada, foi cumprido um passo a passo, que é muito importante, os degraus foram superados um a um. E aí a gente começou, então, a levar todo esse movimento, essa sensibilização, essa consciência para a nossa comunidade, como eu disse, uma comunidade pequena, então o acesso é muito fácil, é gente como a gente se conhece, todo mundo tem algum parente, algum amigo que trabalha na Special Dog, então isso aconteceu de uma forma muito harmoniosa. Logo a gente estava comunicando essa nova forma de fazer negócios com valores para clientes, para fornecedores, e nada disso, e você trouxe uma fala muito verdadeira, Tati, nada disso chancelaria o movimento e nos daria força para continuar se não fosse verdadeiro, se a gente não tivesse de fato praticando isso. Então, se a gente chega num cliente com um discurso muito bonito, falando de consciência, de relação ganha-ganha, mas o cara fala assim, pô, para cima de mim, cara, vocês vêm aqui e me estrangula onde dá, né, para ter as melhores condições só para vocês, e agora vem falar para mim de relação ganha-ganha, isso nunca ia dar certo. Então, só deu certo porque o discurso, o que a gente levantava como bandeira, né, e compartilhava com esses públicos, estava sendo praticado de fato. Então, esse alinhamento, né, essa sinergia entre discurso e prática é fundamental, principalmente nesse momento que a gente vive, uma era digital, de cancelamentos, né, pelas redes sociais, que se a gente, em algum momento, ou qualquer empresa, se aventurar e quiser fazer um discurso em desalinho com a prática, numa prática de greenwashing, né, que a gente conhece,
Não vai dar bom, não vai dar bom. O constrangimento virá, a reputação provavelmente será manchada, e aí a gente sabe, para recuperar esse caminho, essa jornada que foi trilhada até ali, demora um bom tempo. Então, eu acho que isso é um pouquinho do que a gente vem vivenciando aqui, a forma como a gente vem construindo. E agora, nesse momento, já estou terminando aqui minha fala para esse seu ponto, agora, recentemente, em fevereiro, nós lançamos... O Mais Sustentável é um programa estratégico de sustentabilidade que traz todo esse movimento, todos os relacionamentos, e eu costumo, inclusive, sintetizar, devemos cuidar das nossas relações com o meio ambiente e da natureza das relações. E aí a gente está falando de gente e de planeta, né? Eu acho que é uma forma muito bacana de resumir tudo, e a gente colocou tudo isso dentro do Mais Sustentável, e hoje é uma iniciativa de governança, né? que traz transparência, coloca metas, desafios, prazos, responsáveis e como nós vamos fazer isso, de que forma a gente está pensando em desenvolver. Então, o Mais veio para organizar tudo isso que a gente veio construindo, no mínimo ao longo, com mais intensidade, eu diria, nesses últimos 6-7 anos, e é um movimento que está acontecendo de uma forma bem bacana. Se você quiser, em algum momento eu posso depois detalhar algumas dessas práticas, trazer números, como estamos, para onde queremos chegar, tá? Acho que seria super interessante esse compartilhamento, João, no sentido até de inspirar e materializar um pouco da nossa conversa. Tá bom. Eu estive na semana passada com a Juliana, inclusive, né? Fiz um bate-papo com ela na matriz do Instituto Capitalismo Consciente, e eu falei para ela: Juliana, geralmente o pessoal, quando fala, vem falar com o Instituto, com o Capitalismo Consciente, geralmente traz uma pegada bastante focada no social, na relação humana, né? Fala de gente, né? Eu falei, então eu vou fazer um pouco diferente, eu vou trazer um pouquinho mais do que a gente está fazendo no pilar ambiental, e aí a gente termina também com alguns exemplos no social. Poderia fazer dessa forma também aqui? Acho fantástico. Peço até desculpa, a gente já estava aqui, ó, falando bem baixinho para o meu filho, a mamãe está na live. Acho que ele não tinha entendido, ele abriu a porta querendo conversar. Tranquilo. João, acho que uma parte a última parte da sua fala, eu acho que ela já direciona um pouco da resposta que a Roberta coloca, de uma pergunta que a Roberta coloca aqui no chat. Qual é o erro mais comum que uma empresa pode cometer sobre ESG? Né? Então, queria que você falasse o que você pensa sobre isso. No meu entendimento, estou 100% de acordo, e até por uma questão do que é a minha formação e ao que eu me dedico efetivamente, né? que comunicação verdadeira, construção de relações legítimas, eu acho que é a fundamentação de todo o processo dessa transformação. Se a gente não fizer com base em confiança e segurança nas relações, em tudo aquilo que a gente se dispõe a fazer e efetivamente entrega, eu acho que a gente tende a gerar desinformação ao invés da gente gerar cooperação para a transformação. E aí, João, se você quiser complementar aqui a pergunta da Roberta, por favor, a partir da sua experiência, me ajudando. Tá. Roberta, né? Obrigado pela pergunta, Roberta. Eu corroboro aqui com o que a Tati trouxe. Aquele finalzinho que eu trouxe também é uma forma muito... que tem um potencial enorme, né, de dar errado, quando a gente não alinha discurso e prática. Então, fujam disso. Estruturem muito bem tudo que está sendo feito, para daí, quando tiver uma confiança, uma segurança de que aquilo de fato é um diferencial, traz um diferencial, aí sim, vamos compartilhar, e aí sim a gente tem que compartilhar mesmo. Eu costumo dizer que todo o potencial que as nossas ações têm sendo produzidas aqui na Special Dog, acontecendo, se não forem compartilhadas, se a gente não conseguir que essas informações cheguem a outras empresas, outros indivíduos, outras pessoas, esse potencial fica muito minimizado. Né? Então, é importantíssimo a gente compartilhar as boas práticas para sensibilizar, para inspirar outras pessoas para essa jornada. E eu traria uma outra, que é a questão do padrão. Se a gente entender que existe um padrão e que o que aconteceu de bom, né, o caminho que uma determinada empresa trilhou vai ser o mesmo que a minha, né, eu acho que aí está fadada a derrota, porque... Existem muitas particularidades, culturas diferentes, pessoas diferentes,
Então, a gente precisa muito entender qual é todo esse cenário da empresa, vir com todas aquelas informações de uma visão sistêmica do global, e entender de que forma tudo aquilo que a gente vê no global, porque o guarda-chuva de sustentabilidade, de desenvolvimento sustentável, de capitalismo consciente, capitalismo de stakeholders, de ESG, é enorme, extremamente abrangente. Então, entender aquele global, aquele todo, né, o que faz sentido para o meu negócio, para a minha empresa, de que forma eu quero trazer impacto positivo, de que forma eu quero promover transformação. Não dá, por exemplo, aqui do meu lado, ó, vocês não estão vendo, mas estão os 17 cubos, eu tenho eles aqui, os 17 cubos dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Então, 17 aqui. Se a Special Dog quisesse trabalhar o desenvolvimento dos 17, confesso, a gente não faria com nenhum. A gente não faria transformação verdadeira em nenhum deles. Por isso a priorização, por isso a definição de propósito, por isso entender de que forma a gente quer deixar legado, quer deixar transformação. Então, eu acho que isso é importante. Não existe um padrão único. Existem boas referências, é importantíssimo fazer benchmarking, procurar outras experiências, mas aí a gente traz para a nossa, entende de que forma há ou não sinergia, e aí a gente constrói o nosso modelo. Foi um pouco disso que eu acabei fazendo aqui na Special Dog lá em 2015, quando eu fui convidado a assumir o departamento. Eu já estou aqui na empresa há 16 anos, e foi muito bacana essa oportunidade que eu tive. Eu falo que eu sou um grande privilegiado por todas as condições que me deram para desenvolver esse trabalho. Eu tive um ano praticamente sabático aqui, né? Eu sou zootecnista de formação, especialista em nutrição e alimentação de cães e gatos, atuava dentro da indústria, e aí sempre fui sensível às causas de responsabilidade social e mitigação de impacto ambiental, talvez por isso até veio o convite, mas era isso, né? Eu não tinha nenhuma profundidade no tema. E aí eu fui convidado, então, a assumir esse departamento, para colocar energia e me dedicar ao desenvolvimento disso. E eu tive um ano praticamente sabático, sem que eu precisasse responder por objetivos, metas, nada disso. A proposta era: João, vai estudar, vai formar uma visão crítica do que é sustentabilidade, né? Primeiro de tudo, o que é sustentabilidade, o que é capitalismo consciente, o que é desenvolvimento sustentável, e como tudo isso que você vai aprender no global pode ser aplicado à Special Dog, ao modelo de negócio da Special Dog, à nossa gente, à nossa cultura. Então, foi esse movimento que eu fiz e é dessa forma que a gente vem desenvolvendo. Então, acho que é mais um exemplo aí de que a gente precisa encontrar o nosso modelo ideal. E ir adaptando, né? Porque ao longo do caminho também os desafios vão se colocando. A pandemia veio aí para mostrar isso. Quem esperava uma pandemia? Dentro da pandemia, nós precisamos nos reinventar. Então, totalmente, absolutamente normal redesenhar a trajetória e ir traçando um caminho conforme os desafios se colocam, né? Acho que é isso. Não, é legal. E faz todo sentido, porque estamos todos numa jornada, né? Temos o mundo que nós gostaríamos de encontrar como nosso ponto referencial, mas esse caminho para chegar nesse mundo mais saudável e sustentável em todos os sentidos, a gente está trilhando, não tem a resposta certa. Eu acho que essa é a beleza, a magia desse tipo de atividade que a gente está fazendo aqui agora. É um bate-papo direcionado, obviamente, mas para colocarmos algumas questões à mesa e discutirmos sobre possibilidades, viabilidades, o que deu certo, o que não deu. Enfim, acho que isso é muito bacana. Roberta, legal, a Roberta está escrevendo aqui, fantástico, gratidão, então acho que você conseguiu responder. João, e eu acho que assim, um momento que está todo mundo aqui esperando, e por favor, pessoal, fiquem à vontade para colocar suas questões aqui no chat e fiquem à vontade para contribuir com as experiências de vocês também, isso é muito rico. Acho que a gente tem que aproveitar esse espaço para isso mesmo. E João, acho que a cereja do bolo, talvez, desse bate-papo é justamente entender, então, como fazer com que, você já explicou, que o caminho para conseguir trazer as pessoas para sua melhor performance é a ampliação da consciência. Uhum. Ponto. É o entendimento do que se entende, é o entendimento do que é valor na relação com todas elas. E aqui a gente está falando de diferentes grupos de stakeholders dentro do ecossistema Special Dog.
E fica claro também que o que é valor para nós pode não ser valor para outra pessoa. E aí está o segredo e a estratégia de gestão de stakeholders. Você entender exatamente quem são essas pessoas, o que é valor para elas e se a nossa empresa, se o nosso negócio tem, um, condições de entregar esse valor, dois, maturidade para entregar esse valor, três, consciência do seu momento para estabelecer um ponto de partida e as reavaliações ao longo do período, como você bem colocou. Começa aqui, e a gente vai fazendo uma série de revisões e aperfeiçoamentos e finos ajustes para alcançar espaços cada vez mais palatáveis, mais saudáveis no processo da regeneração. Eu acho que é muito disso, né? E então, tudo bem, as pessoas, uma vez, conscientes do seu papel, do seu potencial, do seu momento dentro desse negócio, elas estão mais sensibilizadas a metas e drives de sustentabilidade que fazem parte da estratégia do negócio. Então, estou seguindo uma racional do que você trouxe aqui para nós até agora. O ponto é, quando você vem com um programa mais sustentável, que está ligado aí toda a questão de governança, e a governança trata realmente dos drives drives e mindset, né, de lideranças para fazer acontecer e mostra os caminhos para o cumprimento, né, desses quesitos que são implementados ou sugeridos na empresa. Como que vocês chegaram a esses, primeiro, nos objetivos estratégicos e nos indicadores? Como é que vocês fazem isso acontecer na prática? Pessoal, se vocês tiverem alguma questão específica com relação a esse bloco aqui de performance, por favor, fiquem à vontade e a gente vai acrescentando aqui na resposta do João. Muito bom. É bom, essa questão ela é muito bacana. E eu voltaria um pouco lá atrás, quando a gente fala desse processo de formação da consciência, da sensibilização. Eu acho que tudo começa aí. Você trouxe uma palavrinha também que resume tudo isso, que é mindset, né? Modelo mental. Então, eu acho que a gente precisa, foi o que nós fizemos aqui, tá? Então, estou compartilhando a nossa experiência, não quer dizer que seja aplicável em qualquer empresa, em qualquer ambiente. É a nossa experiência, eu acho que ela foi uma das chaves aí para o sucesso, para a gente chegar até aqui muito orgulhosos da jornada. Lá atrás, nós trouxemos uma pegada muito importante, eu já comentei há pouco, falando de respeito. Antes de mais nada, explicando o que era respeito, afinal, o que é respeito, né? Sim, numa conversa íntima com diversidade, estava ali muito próximo de uma entrega de diversidade e inclusão que a gente viria a tratar futuramente, mas respeito de uma forma geral, no sentido de entender que cada um tem o seu tempo, tem a sua fase, o seu momento, e cada um veio de experiências de vida diferentes, né? E aqui nós estamos em 8 pessoas, não tem uma pessoa igual a outra. Se estivéssemos em 20 mil pessoas, também não teria uma pessoa igual a outra, né? Somos singulares nesse sentido e talvez até por isso tão especiais, né? E quando a gente trouxe essa questão do respeito, a gente queria exatamente, ao mesmo momento que a gente fazia um convite para a transformação cultural, que é extremamente desafiador e acontece a médio e longo prazo, com muita dedicação, engajamento e resiliência, acontece a médio e longo prazo. Ao mesmo momento que a gente vinha convidando essas pessoas, né, o público da Special Dog, de uma forma geral, a participar dessa transformação cultural, a gente falava assim: vem com a gente, mas lembre-se sempre que cada um tem o seu tempo. Então, respeite. Se hoje nós temos um exemplo bem, bem aleatório aqui, tá? Mas se hoje, da população total da Special Dog, isso lá em 2015, tá? 2016, na verdade. Se naquele momento, do público geral da Special Dog, nós tínhamos 25% de pessoas conscientes, 25% de pessoas que talvez viriam por conveniência e 50% que travariam o processo e só viriam no momento que estivessem de fato constrangidos,
Tá? Se aquele era o cenário naquele momento, de forma alguma aqueles 25% conscientes deveriam causar algum tipo de problema na relação com os 50% que estão resistindo à mudança. A gente queria que essas pessoas, esses 25% que iam puxar o movimento, a todo momento entendesse que, mais uma vez, cada um tem o seu tempo, por experiências de vidas diferentes, construções de vida diferentes, mindsets diferentes. Então, isso foi muito trabalhado lá atrás, gradativamente, mais uma vez vou usar a palavra jornada, trabalho de formiguinha, dia após dia, a gente veio trabalhando essa questão de transformação cultural. Quando a gente consegue fazer a pessoa que está naquele posição central de vir pela conveniência, pô, eu vou porque a empresa está sinalizando que é isso que ela quer, parece que é o que eu tenho que fazer, então eu vou fazer mesmo não consciente. Quando a gente vê esse público passando por um processo, aceitando um processo de reflexão e de autocrítica, tentando entender qual o propósito dela, se o valor dela está alinhado aos valores da empresa, é o que a gente está praticando no dia a dia, se ela já definiu que legado ela quer deixar, ou se ela está aqui só de passagem, né? Se ela vai deixar de fato uma contribuição, ou se não, é um dia depois do outro, é mais do mesmo, e enfim, depois a gente vê isso. Então, a gente foi construindo isso gradativamente, essa consciência, com muita comunicação, muito trabalho, muito treinamento. E, ao longo desses anos todos, isso foi a gente foi ganhando cada vez mais pessoas para aquele primeiro grupo de conscientes e trazendo cada vez mais pessoas daquelas que, num primeiro momento, falaram não, isso não é para mim, não tem nada a ver, isso não tem nada a ver com o negócio, não faz sentido. Trazendo essas, gradativamente, para o segundo grupo, que é o de conveniência, para que um dia eles estejam também no primeiro grupo. Eu posso dizer com certeza para você, Tati, e para os demais, que esses percentuais que aleatoriamente eu joguei aqui, os percentuais de 2016, quando nós começamos, são muito diferentes dos percentuais atuais. Hoje eu tenho muito mais gente totalmente engajada e produzindo e entregando, né, de forma consciente do que nós tínhamos lá atrás. Então é uma construção, precisa de muita resiliência, mas ela traz frutos. E aí, respondendo a tua pergunta, onde que tudo isso, né? Como que a gente consegue tangibilizar tudo isso, né? Porque é tudo muito bonito, coraçãozinho e aquela coisa, mas, cara, e aí? Como que isso traz, de fato, valor para o negócio, né? Apesar de eu acreditar, porque eu sou consciente, que tudo isso já traz, né? Credibilidade para a marca e várias outras coisas, inovação para a empresa, criatividade e tudo mais, produtividade e tudo mais, mas, enfim... Vamos lá, vamos tangibilizar, vamos colocar em números, né? Quando a gente entrou nesse ciclo estratégico novo, que é o ciclo 21-25, que nós estamos vivendo nesse momento, houve uma grande mudança ali dentro do mapa estratégico. E essa mudança de mindset é a mudança que vem como resultado da transformação cultural. O que aconteceu nesse momento que não poderia nunca ter acontecido lá em 2016, porque não daria certo, nunca daria certo sem a transformação cultural primeiro. É um processo de consciência, né? De trazer maturidade e consciência. Nesse momento, em 2021, né? No ano passado, no primeiro ano desse novo ciclo estratégico, sustentabilidade que constava dentro do mapa estratégico de forma tímida e periférica ainda, né? Num objetivo lá na base, no ciclo 21-25, sustentabilidade sobe, esse objetivo de sustentabilidade sobe, e divide protagonismo com rentabilidade e lucratividade, né? Lucratividade e rentabilidade sempre vai ter uma posição de destaque e precisa ter dentro das empresas, né? É uma questão de sobrevivência. Mas nesse momento, toda a parte central do mapa estratégico e a base do mapa estratégico da Special Dog, quando quer entender o que a empresa espera deles, né? Como objetivo, e olha para cima, lá na parte superior do mapa estratégico, que é a orientação para o trabalho, para as entregas de negócio, ela olha que eu preciso sim manter a empresa lucrativa e rentável, mas com sustentabilidade, praticando um capitalismo consciente. Isso muda completamente a forma de fazer negócio, né? Por quê? E aí eu trago um exemplo prático. E eu dei esse exemplo agora há pouco numa reunião com um fornecedor. Nós tínhamos temos ainda um objetivo, eu vou simplificar ele, tá? Ele é otimizar a logística. É esse verbo para logística, otimizar a logística. No ciclo anterior, que veio de 2014 até 2020,
Quando o gerente ou qualquer pessoa da área de logística olhava para o mapa estratégico, olhava para o seu objetivo e queria entender um pouquinho melhor o que se esperava dele, o que significava otimizar, e olhava para cima, só existia lá lucratividade e rentabilidade. Então, o que ele entendia? Que ele precisava manter uma margem dentro do setor dele e ponto, custasse o que custasse, né? Quando a gente entra nesse ciclo 21-25 que a gente está vivendo agora e sustentabilidade vai lá em cima nós lançamos luz a ela com a mesma intensidade que lucro e rentabilidade, o mesmo objetivo, o mesmo verbo otimizar para aquele mesmo gestor e sua equipe tem um significado completamente diferente. Porque ele olha para cima e ele vê, sim, eu preciso também trabalhar para manter a minha área, o meu departamento com margem, trazendo lucratividade e rentabilidade para a empresa, fato, mas com uma premissa, que a todo momento eu faça isso com sustentabilidade. Então, olhando para consumo de combustíveis ou substituindo por combustíveis renováveis, fazendo tendo um cuidado maior com direção defensiva por parte dos meus motoristas, enfim, muda completamente de figura. Então, é esse processo que eu trouxe um exemplo da logística, que nesse momento está acontecendo em toda a empresa. O nome que se dá a isso é transversalização da sustentabilidade. Nós tornamos a sustentabilidade transversal ao negócio. Aquilo que até 2020 estava com o João Paulo e com o Departamento de Desenvolvimento Sustentável, e eu respondia às metas, aos indicadores para a minha diretoria, por mais que eu não gerasse tudo aquilo, não era meu, mas eu conduzia esse trabalho, então eu que reportava. Neste momento, com essa transversalização, não está tudo resolvido. Nós fizemos o movimento e estamos trabalhando para concretizar isso de forma plena, mas ainda estamos caminhando. Mas já aconteceu. Neste momento, eu passo a ser um apoio irrestrito, mas eu não sou mais protagonista desse processo. Cada área identifica como fazer a sua entrega de negócio atrelada à sustentabilidade. E eu estou aqui a todo momento buscando trazer inovações e oportunidades para essas áreas. Então, de que forma P&D, pesquisa e desenvolvimento, a área de P&D da Special Dog pode ser mais sustentável na sua entrega de negócio? Eu estou buscando isso a todo momento. De que forma a nossa logística pode ser mais sustentável? Eu estou buscando isso a todo momento. De que forma o RH pode ser mais sustentável, né? Pode ser mais consciente? Eu estou buscando isso a todo momento. Eu trago isso como oportunidade e como provocação para as áreas, né? E fico aqui torcendo e buscando que esse processo de transformação cultural tenha sido bem realizado para que esses gestores assumam essa responsabilidade e façam acontecer para tornar suas áreas cada vez mais sustentáveis e, consequentemente, a Special Dog cada vez mais sustentável e consciente. Não sei se eu respondi, mas é dessa forma que a gente vem tangibilizando o processo, tá? Achei incrível e, assim, até como uma dupla checagem, João, do entendimento. Então, não necessariamente mudaram-se as iniciativas, muda-se a forma de compreensão delas. Quando você fala, a gente usou o mesmo verbo de alguns anos atrás com um objetivo, o mesmo verbo hoje, com uma outra abordagem, com uma outra amplitude. Então, na verdade, quando a gente fala, olha ali para BSC, por exemplo, Balanced Scorecard... É o que nós utilizamos, inclusive. É, você tem mudança dos verbos e porcentagens, enfim. A mudança está no mindset. É. Exato. É a mudança realmente de consciência para um jeito de se fazer diferente, considerando dignidade das pessoas, trabalho decente, inclusão, né? Preservação e regeneração ambiental. Perfeito. Cuidado com o planeta. Perfeito. Exatamente. Então, em toda entrega, em toda mesa em que se reúnem alguns líderes para tomada de decisão, que sustentabilidade esteja entre os fatores que serão considerados para tomar aquela decisão. Isso não existia há algum tempo atrás. Hoje, está pleno? Acontecem todas as tomadas de decisões? Não. Ainda é inicial. Estamos trilhando esse caminho. Mas já é uma premissa de negócio da Special Dog, tá? Então, hoje, cada vez mais as pessoas... E pensa na minha felicidade de ver isso acontecendo e eu recebendo feedback das áreas de que, João, cara, a gente foi para uma discussão hoje a respeito de uma contratação para tal área industrial, onde só tem homens,
E a gente já colocou, já conversou com o gestor e ele já falou que está totalmente aberto e ele quer que seja uma mulher a fazer essa gestão nessa área que é majoritariamente masculina. Putz, é fantástico, é muito bacana, né? Então isso é tangibilizar aquela construção, aquela transformação cultural que a gente trabalhou ao longo dos últimos pelo menos 6 anos aí. Fantástico. E vendo na prática a prosperidade das pessoas e do negócio, né? Isso aí. Um dos dados que o relatório das humanizadas traz enquanto case da Special Dog esse ano é que vocês alcançaram resultado em valor gerado para o meio ambiente 194% superior à média do mercado brasileiro. Uhum. Ou seja, de fato, existe como tangibilizar essa prosperidade no negócio, trazendo todas as pessoas responsáveis a partir do seu individual para o coletivo, né? Muito legal. Exato. A gente está 3 minutos de terminar a nossa live, mas tem uma pergunta da Rayana que eu acho que pode ser... Ela é uma pergunta bastante sensível, que eu acredito que seja de interesse de todas as pessoas. Não sei da disponibilidade de vocês para continuar só mais um pouquinho para o João responder. Tranquilo para mim. Como a organização pode realmente incluir todos os tipos de diversidade de colaboradores? Como procurar entender a dor e fazer com que eles se sintam parte do todo? Quando a gente fala que tudo começa nas pessoas e termina nas pessoas, incluir a diversidade de uma forma legítima é ponto inegociável, né, João? Como é que vocês Perfeito, falam isso, né? Exatamente. Tenho certeza que nós ainda não temos um estágio de maturidade no que tange a diversidade e inclusão dos maiores. É um começo de um trabalho e a gente tem feito um bom trabalho no recorte de gênero. Né, exclusivamente de gênero. Então, hoje, para gênero, eu já tenho alguns números para mostrar o nosso avanço, né, o quanto a gente vem fazendo. A gente está atuando com gênero, e depois eu vou falar um pouquinho dos outros grupos minorizados e o que está sendo feito a respeito, né, de que forma a gente tem trabalhado isso. Mas com relação a gênero, nós iniciamos esse trabalho assumindo um compromisso com a Rede Brasil do Pacto Global, o Equidade é Prioridade, né? E que hoje tem um novo nome, chama Elas Lideram 2030, e nós somos signatários tanto da Rede Brasil do Pacto Global quanto desse movimento. E a ideia, né, o compromisso é que a gente atinja no mínimo 30% de mulheres em cargos de alta liderança até 2025. É esse o nosso compromisso assumido no momento. Quando nós assumimos em 2019, nós tínhamos em cargos de alta liderança 18% de mulheres. Hoje, 3 anos depois, nós estamos com 23,3% e a gente espera fechar 2022 com 25%. Então, ainda temos aí um gap a ser preenchido e estamos avançando. E de que forma nós estamos avançando? A gente entendeu desde o início que não bastava empoderar as mulheres. É um movimento importantíssimo, necessário e está acontecendo. É uma das frentes de atuação, o empoderamento feminino. Aquela questão de mostrar que lugar de mulher é onde ela quiser, né? Que não tem nenhum tipo de restrição e não deveria ter, e aqui na Special Dog não haverá. É esse o movimento. E empoderar essas mulheres a buscar crescer, se desenvolver e liderar suas áreas e assim por diante. Nós entendemos que se fosse só esse o movimento, um trabalho focado nas mulheres, a gente ou não teria sucesso ou demoraria muito tempo para a gente alcançar o sucesso e alcançar a equidade, que é o nosso objetivo. Por quê? No quadro geral de colaboradores da Special Dog, ainda somos em 85% de homens. Então, só 15% de mulheres no quadro geral de colaboradores da Special Dog. Então, de que adianta empoderarmos essas mulheres se os 85% de homens não forem sensibilizados e entenderem, receberem informações e sensibilização para entenderem que um movimento de equidade não é bom para elas, é bom para a sociedade, é uma entrega de sociedade, construção de sociedade. Então, esse trabalho, de uma forma geral, vem sendo conduzido nessas duas frentes, empoderamento feminino e sensibilização e conscientização dos homens. Na semana passada, inclusive, nós iniciamos aqui um motivo de muito orgulho. Confesso que é um desafio para mim, eu não tenho essa habilidade, eu não me vejo nessa condição, mas eu topei o desafio e nós começamos na semana passada um grupo de diálogo, uma roda de diálogos entre homens, né? Nós estivemos em 6 homens, eu e mais 5 homens nesse primeiro momento. Foi o primeiro encontro,
Mas foi fantástico. Foi fantástico as trocas, a liberdade, a segurança que eles tiveram de compartilhar a segurança de compartilhar suas inseguranças, né? As suas vulnerabilidades. E é fantástico ver o quanto que, por uma construção de sociedade, os homens também são vítimas do machismo, de um processo que violenta os homens desde o início. Não estou aqui invertendo a situação, não. As mulheres são as vítimas principais do machismo, não há dúvida. Uhum. Mas os homens também o são, né? A maioria dos homens também sofre uma opressão muito grande ao longo da sua construção enquanto homens, né? E talvez por isso a gente tenha um cenário tão constrangedor nesse momento, no que tange à equidade, né? À violência contra as mulheres e várias outras coisas. Então, esse movimento que a gente está fazendo tem trazido bons frutos, não só esse crescimento do número de mulheres, mas no quadro geral da Special Dog. Estamos avançando em várias áreas, a infraestrutura está sendo adequada também. Afinal de contas, na indústria tradicional aqui, que tem maior parte dos funcionários, 100% são homens. Então, 100% de homens, porque inclusive nós não temos nem infraestrutura de vestiário, de banheiro para receber mulheres. Então, estamos mudando isso para começar a receber essas mulheres dentro da indústria aqui da Special Dog também. E aí, então, falei aqui um pouquinho do que a gente tem feito com gênero, onde eu acho que a gente, sim, já tem algo para compartilhar. No que tange a todos os outros grupos minorizados, e aí a gente está falando, hoje é dia do orgulho, né? Então, a nossa atuação se limita, por exemplo, e a gente está falando também da questão racial, étnico-racial, a gente está falando de orientação sexual e todos os outros grupos minorizados, a gente se limita no momento a pedir respeito e dizer que aqui nós não convivemos e não aceitamos o preconceito. Então hoje a Special Dog tem comunicado isso de uma forma muito aberta, cada vez com mais intensidade, cada vez com mais liberdade, numa construção do que a gente quer para mais alguns meses ou talvez alguns anos, de também trazer essa discussão para os outros grupos minorizados e transformar a Special Dog, de fato, num local mais inclusivo e diverso. Essa é a nossa proposta, é isso que a gente entendeu que era possível nesse momento, né? Começar com gênero e gradativamente ir construindo uma empresa mais inclusiva e diversa para todos e todas. E, enfim, é um pouquinho do que eu tinha para compartilhar aí sobre essa temática. Incrível seu relato, eu fico até emocionada com ele, João, porque o tempo todo é sobre isso, a partir das nossas verdades, um discurso legítimo, um discurso autêntico, né? Que você possa honrar aquilo que você é, aquilo que você fala e o que você faz. E é muito bonito ter, é muito nobre, né? Você poder se posicionar com tanta tranquilidade, né, com tanta franqueza sobre o que já alcançamos, o que efetivamente fazemos e aquilo que é a intenção, e na intenção como adequadamente e respeitosamente e eticamente comunicamos. Então, isso é fantástico. Obrigado, Tati. Eu posso até trazer uma... É motivo de orgulho mesmo para todos. Que bom, nós, eu agradeço, né? Agradeço muito. Deixa eu trazer um aprendizado que eu tive e a sua fala me fez lembrar. Eu estava participando de uma formação sobre voluntariado corporativo uma vez, e eu ouvi que o voluntariado, mas daí pode aplicar isso para o capitalismo consciente, para a relação com os colaboradores, enfim, pode colocar isso para todas as práticas de sustentabilidade, que fala que, naquele contexto, né, falava que o voluntariado ele deve sempre nascer no coração, passar pela razão antes de chegar às mãos. Eu acho que para sustentabilidade é exatamente a mesma coisa. Sim, precisa vir do coração, precisa ser verdadeiro, precisa ser muito genuíno, né? Muito transparente, vindo do coração. Mas é importantíssimo que passe pela razão para a gente entender o que é possível e o que não é, onde a gente consegue, de fato, fazer uma transformação verdadeira, onde não é minha área, eu não consigo nesse momento. A gente não vai conseguir levar toda essa transformação adiante. Então, vamos priorizar, vamos fazer o que é possível. Então, essa passagem pela razão antes de chegar às mãos, né, e colocar isso em atividade, em ação de fato, que é tão importante, eu acho que é fundamental esse equilíbrio, né? Então, a tua fala me fez lembrar isso, então eu acho que é mais ou menos dessa forma que a gente vem conduzindo aqui. Muito legal. Nós já estamos aí há 6 minutos,
passadas do nosso horário previsto de término. A Roberta está pedindo, por favor, para você falar novamente a frase, João. Naquele contexto de voluntariado, né? Mas eu aplico isso para qualquer questão de sustentabilidade. Então, deve nascer no coração, passar pela razão antes de chegar às mãos. Foi um aprendizado, essa frase não é minha, mas eu guardo muito comigo, porque para mim faz todo sentido esse equilíbrio entre o emocional e a razão. Sim, e uma forma da gente tangibilizar as nossas intenções. Né? Porque às vezes, por mais verdadeiras que elas sejam, os caminhos para implementação nos levam a outros cenários que não eram aqueles que nós gostaríamos. E quando a gente tem esse despertar, talvez isso nos empodere, nos encoraje e nos ajude a nos posicionarmos da forma como a gente acredita ser mais coerente. Você trouxe contribuições riquíssimas aqui hoje, João. As pessoas que participaram aqui também, Roberta, o Jorge, a Rayana, acabou passando aqui no chat. Desculpa, Ana. A Ana tinha feito um comentário naquela hora que a gente estava falando sobre os indicadores. Não adianta mudar o verbo se a gente não muda as ações. Uhum. Né? Então, tem realmente todo sentido essa colocação, e eu particularmente aprendi muito nessa troca, na questão do ser genuíno e o ser intencional, as questões, as pessoas que fazem porque têm a consciência já ampliada, e aquelas que estão indo no movimento compulsório. Uhum. Né? Então, eu acho que isso nos traz despertares diferentes sobre uma temática que é realmente bastante sensível e muito quente para o mercado de uma forma geral. Né? Eu agradeço imensamente a sua disponibilidade, esse momento de troca de saberes tão rico. Obrigada a todo mundo que participou. Convido a todas as pessoas continuarem seguindo o capitalismo consciente, entendendo as formas de ampliar os seus conhecimentos a partir das bases acadêmicas disponíveis. Se tudo isso que a gente conversou aqui, se esse movimento se conecta com você, busca também na nossa página os caminhos para se tornar um embaixador. Embaixador E1 é um processo gratuito, que você já tem acesso a bastante informação e conhecimento para te empoderar sobre processos e caminhos enquanto agente de transformação. Então é isso. Desejo uma boa noite a todos vocês, um bom término de semana, muito sucesso, saúde e prosperidade a você, João, a todo o time da Special Dog. Hoje a gente conseguiu perceber na sua fala que não à toa vocês receberam esse reconhecimento especial no relatório Humanizadas, e que vocês continuem assim, prosperando cada vez mais e podendo compartilhar com a gente riquíssimos exemplos de que sim, é possível deixar equilibrada as temáticas de humanização, performance e prosperidade a pessoas e aos negócios. Muitíssimo obrigada, gente. Tudo de bom para vocês. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Muito obrigado. Beijos.